Olá, sejam bem-vindos ao vlog do Espectros e hoje nós vamos comentar então o quarto artigo da Suma Teológica da primeira questão. O quarto artigo da primeira questão da Suma Teológica. Nesta primeira questão, São Tomás de Aquino está tratando sobre questões da própria ciência, da sacra doutrina, da própria teologia em si. Vejam a honestidade de São Tomás de Aquino e o seu grande gênio, pois é como se ele estivesse nos dizendo mais ou menos o seguinte: vamos avaliar primeiro a validade dessa ideia de teologia, de sacra doutrina. Vamos ver primeiro se ela é necessária. Né? Vamos provar isso primeiro, provar as nossas bases sobre as quais nós vamos construir o nosso edifício de conhecimento. Porque se nós chegarmos à conclusão que a sagrada doutrina, que a teologia ela é desnecessária, então a gente para por aqui mesmo. Né? Um cuidado que São Tomás de Aquino teve e que foi negligenciado por praticamente todos os filósofos da era moderna, né? Que falavam de uma coisa que eles não tinham averiguado ainda se as suas bases estavam bem assentadas, se havia coerência interna naquelas coisas que eles estavam dizendo. Né? Então esse é um problema que nós vamos encontrar em Descartes, em Kant, em Marx principalmente, em praticamente todos os filósofos. Nos iluministas nós vamos ter várias situações bem semelhantes, onde eles estão tratando coisas que são extremamente frágeis já nas suas bases, isso quando elas não são simplesmente inexistentes. Então, São Tomás de Aquino toma esse cuidado e analisa desde o princípio as questões a respeito da própria Sagrada Doutrina para depois partir para outras investigações. Ele precisa que essa base esteja bem fundamentada para que o edifício do seu conhecimento a respeito das coisas de Deus, então, seja solidamente construído. Pois bem, vejamos então de que maneira São Tomás de Aquino vai tratar no quarto artigo, de que maneira ele vai tratar a questão proposta no quarto artigo. A questão que ele nos propõe neste artigo 4 da primeira questão é: a Sagrada Doutrina é uma ciência prática? Essa é a pergunta que ele vai tentar, a qual ele vai tentar dar uma resposta correta. Bem, vejamos. Por que nós podemos dizer que a Sagrada Doutrina é uma ciência prática? Baseados em quê? Bom, baseados no que diz Aristóteles. Aristóteles diz o seguinte na Metafísica. Ele diz que o fim da ciência prática é o operar, é a ação, é o agir, é fazer alguma coisa. Né? Então, a ciência prática é aquela que você, digamos, adquire o conhecimento acerca dela, você a estuda para poder fazer alguma coisa com ela. Por exemplo, um exemplo mais moderno, engenharia. Né? Engenharia, você estuda engenharia para poder fazer alguma coisa. O fim da engenharia não são aquelas especulações matemáticas em si. O fim dela é a construção de edifícios. Você aprende aquilo para poder construir edifícios seguros. Né? Então, este é um exemplo. Né? Então, segundo Aristóteles, o fim da ciência prática é o agir. Porém, nós temos o seguinte, ponto. A Sagrada Escritura, neste mesmo raciocínio, diz o seguinte, lá em Tiago, no primeiro capítulo de Tiago, versículo 22, se não me engano. Diz assim: não sede apenas ouvintes da palavra, mas principalmente agentes, mas sim agentes. Né? Quer dizer, em outras palavras, São Tiago diz assim: sede viventes da palavra. É isso que ele diz, se não me engano é bem isso mesmo. Sede viventes da palavra, viveis a palavra, não sejais apenas ouvintes. Né? Ou seja, São Tiago nos exorta a ouvir a palavra de Deus, ouvir a revelação de Deus, e a revelação de Deus, lembrando, é o objeto formal da Sagrada Doutrina, é justamente isso que ela vai estudar, né? Então, veja, não sejais, então, ouvintes dessa palavra apenas, mas vivei-as, né? Ou operai, fazei as coisas de acordo com o que vocês estão ouvindo. Então, baseado nesse ensinamento de Aristóteles, que diz que o fim da ciência prática é a ação, e baseado no que diz São Tiago na sua epístola, logo no primeiro capítulo, quando ele fala para nós vivermos a palavra, não apenas sermos ouvintes, nós podemos concluir, então, que a Sagrada Doutrina é uma ciência prática, conduz a uma ação. Esse é o primeiro argumento. O segundo argumento é o seguinte:
como está dividida a Sagrada Doutrina, né? Veja que ela é uma ciência só, mas nós podemos didaticamente dividi-la em lei antiga e lei nova. Bem, mas do que trata a lei, né? O que é a lei se não o objeto de estudo da moral? Lembrando que na época de São Tomás de Aquino, principalmente, o que nós tínhamos lá era a moral para tratar das leis, a ciência moral. Não havia ainda o direito, ou era uma coisa muito incipiente ainda, começando, mas não era como nós conhecemos hoje a noção de direito, né? Mas, em todo caso, mesmo no direito hoje, né, nós temos ainda essa concepção de moral por trás das leis. Então você tem que fazer tal coisa ou outra coisa, ou deixar de fazer uma coisa, ou ser obrigado a agir de determinada maneira. Então ela conduz ali os hábitos, os costumes humanos. A palavra moral vem do latim mores, né? Mos é o nominativo, mores é o genitivo, mos mores, que significa justamente o costume. Então a moral trata, ela tem por objeto de estudos as leis, o que o sujeito deve fazer e o que ele não deve fazer. Veja que a lei, ela está ela diz respeito à ação, do que você tem que fazer ou não tem que fazer. A moral em si é uma ciência prática, né? Quando ela diz o que você tem que fazer ou o que você não tem que fazer, bem, tendo que fazer alguma coisa ou não tendo que fazer alguma coisa, você está agindo de certa maneira, né? Então, nesse sentido, se nós estamos falando aqui de leis, nós estamos falando lei antiga e lei nova, se trata de lei, estamos falando de algo que você deve fazer ou não. Você deve agir em relação a isso, se comportar em relação a isso de alguma maneira. Então, nesse sentido, podemos dizer que a Sagrada Doutrina é uma ciência prática e não especulativa. Certo? Muito bem. Esses são os dois argumentos. Mas agora São Tomás de Aquino, ele vai, então, começar a tratar da questão mais detalhadamente. Em primeiro lugar, essa é a primeira questão da Suma Teológica em que ele não apresenta um argumento de autoridade e nem um argumento, tipo um argumento bíblico ou de um filósofo, um teólogo respeitado pela própria tradição da Igreja. Ele não apresenta nada disso. Ele simplesmente usa a razão, já logo no seu sed contra, quer dizer, naquela parte antes da explicação, quando ele vai dar um argumento forte já a favor da tese que ele quer provar. Ele usa simplesmente a razão, ele não apresenta, diz a escritura, diz o fulano, diz o beltrano. E no seu raciocínio ele já diz assim, ele diz basicamente assim. Bem, uma ciência prática, ela trata daquilo que pode ser feito pelo homem, né? Aquelas coisas que podem ser realizadas pelo homem. Então, a moral, por exemplo. A moral, ela é uma ciência prática porque ela trata das coisas que podem ser feitas pelos homens. Por exemplo, os costumes, né, as coisas que os homens fazem, os atos humanos são o objeto de estudo da moral e também do direito. Não só isso, outra ciência prática que trata de coisas que podem ser feitas pelos homens, por exemplo, a engenharia, na época de São Tomás de Aquino, ele cita na Suma a Arquitetura, que trata dos edifícios, que são coisas que podem ser feitas pelos homens. Então, as ciências práticas falam de coisas que podem ser feitas pelos homens, né? Bem, o problema é o seguinte, é que a Sagrada Doutrina tem por objeto principal Deus, não as obras dos homens, não aquilo que o homem pode fazer, mas Deus é o principal objeto da Sagrada Doutrina, segundo São Tomás de Aquino, né? E o homem, dentro da Sagrada Teologia, dentro da Sacra Doutrina, é visto como obra de Deus. Então, não são os resultados das obras humanas, mas sim as ações de Deus, o próprio Deus, aliás, é que é o objeto de estudo da Sagrada Doutrina. Por isso, ela não é uma ciência prática, ela não está preocupada com o que o homem pode fazer, não é esse o objeto de estudo da Sagrada Doutrina, não, mas sim Deus, esse é o objeto de estudo da Sagrada Doutrina, e o homem enquanto obra de Deus, e não as obras do homem, certo? Portanto, nós temos uma ciência especulativa, muito mais especulativa do que prática. Né? Ela não é uma ciência prática em si, ela é uma ciência especulativa. E agora, ele entra na questão, na solução do problema acerca do qual ele vinha tratando, então, né? Então, ainda ele não demonstrou por que assim, a Sagrada Doutrina é ciência prática, ele está dando apenas
A Sagrada Doutrina é ciência especulativa. Ele está dando apenas as orientações gerais que vão orientar o seu próprio raciocínio. Então ele diz o seguinte: como nós já tínhamos visto no vídeo anterior, na aula anterior, no artigo 3º, artigo anterior, ele diz basicamente o seguinte, que todas as coisas que são, de certa forma, observadas pela filosofia, a Sagrada Doutrina abrange a todas elas pelo aspecto formal. Na aula passada nós vimos, falamos sobre termos técnicos na obra de São Tomás de Aquino, né? Formal, material, hábito, ente, potência. Nas aulas anteriores nós estávamos aí enriquecendo o nosso vocabulário sobre São Tomás de Aquino. Então, a Sagrada Doutrina, ela abrange tudo aquilo que pode ser aprendido pela filosofia sob o aspecto formal, né? E qual é o aspecto formal? Ou seja, enquanto estas coisas todas podem ser conhecidas pela luz divina, né? Pela luz da ciência, pela ciência divina. Então, na filosofia, nós temos uma divisão entre ciências especulativas e ciências práticas. A moral é prática, a metafísica é especulativa, né? Você não aprende metafísica para poder fazer alguma coisa, é especulativa. Então, nesse sentido, digamos assim, você não vai construir nada, né, com a metafísica, embora ela seja a base de uma série de conhecimentos filosóficos e de uma série de ciências práticas que vão exaurir dela alguns princípios, mas ela em si mesma é especulativa. Então, enquanto a metafísica é especulativa e a moral é prática, isso no campo filosófico, a teologia vem e engloba a ambas, certo? Sobre esse aspecto moral, sobre esse aspecto formal, perdão, sobre esse aspecto formal, que é aquelas coisas que podem ser conhecidas pela luz divina, né? Da mesma forma, analogamente ao que a teologia, a Sagrada Doutrina faz com essas ciências filosóficas, né? São Tomás de Aquino usa um análogo que é interessante. A maneira pela qual Deus conhece a si mesmo e as suas obras, que é a mesma. Não é em Deus a ciência de Deus, ela é simples, ela não é dividida, né? Não há a maneira pela qual Deus conhece as suas obras não é distinta da maneira pela qual Deus conhece a si mesmo. Quer dizer, é com um único olhar, de uma única forma que Deus conhece todas as coisas, né? Então, analogamente a isso, de modo análogo a isso, é que a Sagrada Doutrina, da mesma forma, acaba abrangendo conhecimento das outras doutrinas filosóficas sob a luz da revelação divina, da ciência divina. Ou seja, ela não vai, quando ela analisar as ciências, a teologia, as filosofias práticas, né, as ciências práticas, como a moral, ela não vai fazer sob uma ótica diferente de quando ela analisa a metafísica, de quando ela abrange a metafísica, que já é uma ciência especulativa. Ela vai fazer da mesma maneira, da mesma forma que ela olha para a moral sob o aspecto da revelação divina, ela vai fazer a mesma coisa com a metafísica, né? Então, há uma uniformidade na maneira como a filosofia vai tratar essas coisas todas, na maneira como a teologia vai abarcar essas coisas todas. O objeto formal é o mesmo, certo? Então, nós vemos o seguinte, tendo visto isso, nós chegamos à conclusão simplesmente que nós estamos diante de uma ciência muito mais especulativa do que prática. A teologia, então, ela é mais especulativa do que prática. Por quê? Porque ela trata mais do divino, né, do que do humano. E quando ela trata do homem, quando ela trata das coisas humanas, ela faz isso enquanto que o homem, pelo seu agir, né, se encaminha ao perfeito conhecimento de Deus, que é nisso que consiste a felicidade eterna. A felicidade eterna do homem consiste no perfeito conhecimento de Deus. Então, quando a Sagrada Doutrina trata do homem, ela vai tratar do homem que, pela sua ação, chega a esse conhecimento de Deus. Mas ela não vai tratar das ações do homem em si. Não vai ser esse o objetivo. O homem não vai estudar a ciência da doutrina para fazer alguma coisa. Não, não, não é esse o objetivo da Sagrada Doutrina em si. O objetivo da Sagrada Doutrina
o conhecimento do próprio Deus, e das obras de Deus, enquanto fazem referência a Ele, e do agir humano, enquanto esse agir se encaminha, leva o homem para Deus. Então, é desta forma que São Tomás de Aquino resolve a questão do conhecimento, aliás, a questão de se a Sagrada Doutrina é ciência prática ou se ela é uma ciência puramente especulativa. E ela é mais especulativa, então, do que prática, porque por todas as razões que nós dissemos anteriormente. Mas, para resumirmos aqui, ela não vai se preocupar com o agir humano, em si. Ela vai se preocupar com a ciência de Deus, com o conhecimento de Deus, com a revelação divina, e secundariamente apenas quando o agir humano remete a esta, ao próprio Deus, mas não vai ser o objetivo da Sagrada Doutrina, em hipótese alguma, fazer com que ter por fim a ação humana, da mesma maneira como tem a engenharia por fim a ação, da mesma maneira como a moral tem por fim a ação, o agir. A teologia não tem por fim o agir do homem, mas por fim o conhecimento do próprio Deus. Ok? Então, no próximo vídeo, então, São Tomás vai debater o seguinte: a Sagrada Doutrina é ou não superior às outras ciências? Mas isto nós deixaremos para outra oportunidade. Qualquer dúvida, qualquer dificuldade, qualquer problema, às vezes alguma má explicação, ou alguma coisa que tenha ficado um tanto obscura, se precisar, eu regravo a aula, O importante é que a coisa fique clara. E vão enviando aí os seus comentários, tenho lido todos. Alguém sugeriu que eu indicasse uma bibliografia. Por enquanto, quem tem acesso a outras línguas, existem várias versões da Suma Teológica comentadas. Em francês tem uma edição muito boa. Mas quem não sabe outras línguas, procurem ter acesso ao texto de São Tomás de Aquino em português mesmo, para ir acompanhando essa sequência de vídeos com o texto original, Acho que o vídeo contribui para esclarecer algumas coisas lá no próprio texto de São Tomás de Aquino. Na internet você acha algumas coisas, o site Permanência, se não me engano, tem várias questões da Suma Teológica colocada lá. Se não me engano, a Suma Teológica não está na íntegra, mas grande parte dela está. Esta primeira parte que nós estamos estudando está lá. Você pode achar na internet facilmente. Acessem, então, e estudem a obra do Dr. Angélico. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.